Mas já o claro amador da Lariceia, adulta, inclinava os animais lá para o grande lago que o rodeia, de Mistião, nos fins ocidentais. O grande ardor do sol favónio enfreia com o sopro que nos tanques naturais encrespa a água serena e despertava os lírios e jasmins que a calma agrava. Quando as formosas ninfas, com os amantes pela mão, já conformes e contentes, subiam para o passos radiantes, e de metais ornados reluzentes, mandados da rainha, que abundantes mesas de altos manjares excelentes lhe tinha aparelhados, que a fraqueza restaurem da cansada natureza. Ali, em cadeiras ricas, cristalinas, se assentam dous e dous, amante e dama. Noutras, à cabeceira, de ouro finas, está com a bela deusa o claro gama. De iguarias suaves e divinas, a quem não chega à egípcia antiga fama, se acumulam os pratos de fulvo ouro, trazidos lá do Atlântico tesouro. Os vinhos odoríferos que acima estão não só do itálico falerno, mas da ambrósia, que Jove tanto estima, com todo o ajuntamento sempiterno, nos vasos, onde em vão trabalha a lima, crespas escumas erguem, que no interno coração movem súbita alegria, saltando com a mistura de água fria. Mil práticas alegres se tocavam, risos doces, sutis e argutos ditos, que entre um e outro manjar se levantavam, despertando os alegres apetites. Músicos instrumentos não faltavam, quais, no profundo reino, os nus espíritos fizeram descansar a interna pena, com a voz de uma angélica sirena. Cantava a bela ninfa, e com os acentos que pelos altos passos vão soando, em consonância igual, os instrumentos, suaves, vêm a tempo, conformando. Um súbito silêncio enfreia os ventos e faz ir docemente murmurando as águas e nas casas naturais adormecer os brutos animais. Com doce voz está subindo ao céu altos varões que estão por vir ao mundo, cujas claras ideias viu Proteu num globo vão, diáfano, rotundo, que Júpiter em dom lhe concedeu em sonhos, e depois no reino fundo, vaticinando, o disse. E na memória recolheu logo a ninfa a clara história. Matéria de coturno e não de soco, a que ninfa aprendeu no imenso lago, qual Iopas não soube, ou a de Mudoco, entre Faeces, outro em Cartago. Aqui, minha Calíope, te invoco neste trabalho extremo, porque em pago me tornas do que escrevo e em vão pretendo o gosto de escrever, que vou perdendo. Vão os anos descendo, e já do estio há pouco que passar até o outono. A fortuna me fez o engenho frio, do qual já me jato nem me abandono. Os desgostos me vão levando ao rio, do negro esquecimento e eterno sono. Mas tu me dá que cumpra, ó grão rainha das musas, que quero à nação minha. Cantava a bela deusa que viriam do Tejo, pelo mar que o Gama abrira, armadas que as ribeiras venceriam, por onde o oceano Índico suspira. E que os gentios reis, que não dariam a serviço ao jugo, o ferro e ira proveriam do braço duro e forte, ao render-se a ele, ou logo à morte. Cantava de um que tem nos malabares do sumo sacerdócio a dignidade, que, só por não quebrar com os singulares barões os nós que dera de amizade, sofrerá suas cidades e lugares com ferro, incêndios, ira e crueldade, ver destruir do Samorim potente que tais ódios terá com a nova gente. E canta como lá se embarcaria em Belém o remédio deste dano, sem saber o que em si o mar traria, o grão pacheco, Aquiles lusitano. O peso sentirão quando entraria o curvolenho e o férvido oceano, quando mais na água os troncos que gemeram contra a sua natureza se meteram. Mas, já chegado aos fins orientais e deixando em ajuda do gentio, rei de Coxim com poucos naturais, nos braços de salgado e curvo rio,
Desbaratará os naires infernais no passo cambalão, tornando frio de espanto o ardor imenso do Oriente, que verá tanto obrar tão pouca gente. Chamará o Samburim mais gente nova. Virão reis de Bipur e Tanor, das serras de Narsinga, que alta prova estarão prometendo a seu senhor. Fará que todo o Naire, enfim, se mova, que entre Calacu, Jaz e Canaor, de ambas as leis inimigas, para a guerra, mouros por mar, gentios pela terra. E todos outra vez desbaratando, por terra e mar o Gão Pacheco ousado, a grande multidão que irá matando a todo o Malabar terá admirado. Cometerá outra vez, não diletando, o gentio os combates, apressado, injuriando os seus, fazendo votos em vão aos deuses vãos, surdos e imotos. Já não defenderá somente os passos, mas queimar-lhe-á lugares, templos, casas. Aceso de ira, o cão, não vendo laços aqueles que as cidades fazem rasas, fará que os seus, de vida pouco escassos, cometam o Pacheco, que tem asas, por 2 passos num tempo. Mas voando de um outro, tudo irá disparatando. Virá ali o Samurim, porque em pessoa veja a batalha e os seus esforços e o anime. Mas um tiro, com zunido voa, de sangue o tingirá no ardor sublime. Já não verá remédio ou manha boa, nem força que o Pacheco muito estime. Inventará trações e vãos venenos, mas sempre, o céu querendo, fará menos. Que tornará, a vez 7ª, cantava, pelejar com invicto e forte luso, a quem nenhum trabalho pesa e agrava. Mas, contudo, este só o fará confuso. Terá para a batalha, horrenda e brava, máquinas de madeiros fora de uso, para lhe abalroar as caravelas, que até ali vão-lhe fora cometê-las. Pela água levará serras de fogo, para abrasar-lhe quanta armada tenha. Mas a militar arte e engenho logo fará ser vã a braveza com que venha. Nenhum claro barão no Márcio jogo, que nas asas da fama se sustenha, chega a este, que a palma a todos toma, e perdoa uma ilustre Grécia ou Roma. Porque tantas batalhas, sustentadas com muito pouco mais de 100 soldados, com tantas manhas e artes inventadas, tantos cães não embelas profilagados, ou parecerão fábulas sonhadas, ou que os celestes coros invocados descerão a ajudá-lo e lhe darão esforço, força, ardil e coração. Aquele que nos campos maratónios o grão poder de dar e o instrui e rende, ou quem, com 4.000 lacedemónios, ou o passo de Termópilas defende, nem um bacemo cócoras de Ausónios, que com todo o poder tusco contende em defesa da ponte, ou quinto Fábio, foi como este na guerra forte e sábio. Mas neste passo a ninfa, o som canoro, abaixando, fez ronco e estremecido, cantando em baixa voz, envolta em choro, o grande esforço mal agradecido. Ó Belisário, disse, que no coro das musas serás sempre engrandecido. Se em ti viste abatido o bravo Marte, aqui tens com quem podes consolar-te. Aqui tens companheiro, assim nos feitos, como no galardão injusto e duro, em ti e nele veremos altos peitos. Abaixo está do vir, humilde e escuro, morrer nos hospitais, em pobres leitos, os que ao rei e à lei servem de muro. Isto fazem os reis, cuja vontade manda mais que a injustiça e que a verdade. Isto fazem os reis quando embebidos, nua aparência branda que os contenta. Dá os prêmios de esse merecidos. A língua vá de Ulisses, fraudulenta. Mas vingo-me que os bens mal repartidos, por quem só doces sombras apresenta. Se não os dão a sábios cavaleiros,
daos logo avarentos lisonjeiros. Mas tu, de quem ficou tão mal pagado, tão vassalo, ó rei, sonisto inico, se não espera dar-lhe honoroso estado, é ele para dar-te reino rico, enquanto for o mundo rodeado. Dos apolinosos raios eu te fico, que ele seja entre a gente ilustre e claro, e tu nisto culpado por avaro. Mas eis outro, cantava intitulado, vem como nome real e traz consigo o filho que no mar será ilustrado, tanto como qualquer romano antigo. Ambos darão com braço forte armado, a quiloa fértil áspero castigo, fazendo nele rei leal e humano, deitada fora a perfido tirano. Também fará o Mombasa, que se areia de casas sumptuosas e edifícios, com ferro e fogo, seus queimada e feia. Em pago dos passados malefícios, depois na costa da Índia, andando cheia de lenhos inimigos e artifícios, contra os lusos, com velas e com remos, o mancebo Lourenço fera a extremos. Das grandes naus de Samorim potente, que enchará todo o mar com a feria pela, que sai como trovão de cobre ardente, para pedaços leme, masto, vela, depois lançando arpeus ousadamente na capitainha inimiga dentro nela, saltando o fara só com lança e espada, de 400 mouros despejada, mas de Deus a escondida providência, que ela só sabe o bem de que se serve. Opor aonde esforço nem prudência, poderá haver que a vida lhe reserve. Em Shaul, onde em sangue e resistência, o mar todo com fogo e ferro ferve, lhe ferrão que com vida sinal saia, as armadas de Egipto e da Cambaia. A ele o poder de muitos inimigos, que o grande esforço só com força rende, os ventos que faltaram e os perigos do mar, que sobgera tudo ofende. Aqui ressurjam todos os antigos, a ver o nobre ardor que aqui se aprende. Outros seva verão, que espedaçado, não sabe ser rendido nem domado. Com toda a coxa fora, que em pedaços, lhe leva cego tiro que passara. Se serve ainda dos animosos braços e do grão coração que lhe ficara. Até que outro pelouro quebra os laços, com que com alma o corpo se liara. Ela, solta, voou de prisão fora, onde subito se achava vencedora. Vai-te, alma, em paz, da guerra turbulenta, na qual tu mereceste paz serena, que o corpo que em pedaços se apresenta, quem gerou viajança já lhe ordena, que o ouço retumbar a grão tormenta, que vem já dar a dura e eterna pena, de esperas basiliscos e trabucos, a cambaicos cruéis e mamelucos. Eis vem o pai com ânimo estupendo, trazendo fúria e magoa por antoliosos. Como que o paterno amor lhe estava movendo, fogo no coração, água nos olhos. A nobre ilha lhe vinha prometendo que o sangue fara das pelos giolhos. Nas inimigas naus, senti-lo-á unido. Pode-lo-á indo a ver e o gangue ouvi-lo. Qual o touro ocioso que se ensaia, para a crua peleja os cornos tenta, no tronco de carvalho ou alta faia, e o ar ferindo as forças experimenta. Tal antes que no seio de Cambaia, entre Francisco irado na opulenta, cidade de Dabul, a espada afia, abaixando-lhe a tumida ousadia. E logo, entrando ferro na ensada, de Dio, ilustra em cercos e batalhas, para espelhar a fraca e grande armada,
de caleco queremos tem por malhas, e de melique ias acautelada. Cos pelouros que tu, vulcano, espalhas, para ir ver o frio e o fundo assento, secreto leito do úmido elemento. Mas há de vir o sem que abolorando a fúria esperara dos vingadores. Ver abraços e pernas ir nadando, sem corpos pelo mar de seus senhores. Raios de fogo irão representando no cego ardor os bravos domadores. Quanto ali sentirão olhos e ouvidos, é fomo, ferro, flamas e laridos. Mas há que desta prospera vitória, com que depois vira ao pátrio Tejo, quase lhe roubara a famosa glória. Sucesso que triste e negro vejo. O cabo tormentório que a memória cos ossos guardara não terá pejo, de tirar deste mundo aquele espírito, que não tiraram toda a Índia e Egito. Aí, cafres selvagens poderão, o que destros inimigos não puderam. E rudos paus tostados sós farão o que arcos e pelouros não fizeram. Ocultos os juízos de Deus são as gentes vás que não nos entenderam. Chamam-lhe fado mau, fortuna escura, sendo só providência de Deus pura. Mas que luz tamanha que abrir sinto, dizia a ninfa, e a voz a levantava. Lá no mar de Malinde, em sangue tinto, das cidades de Lamo, de Oja e Brava, pelo Cunha também, que nunca é extinto, será seu nome em todo o mar que leva, as ilhas de Austro e praias que se chamam de São Lourenço e em todo o sul se afamam. Esta luz e do fogo e das luzentes, armas como que Albuquerque irá amansando, de ormos os parceus, por seu mal valantes, que refusam o jogo honoroso e brando. Aí verão as sentas estridentes reciprocar-se, a ponta no ar virando, contra quem as tirou, que Deus poleja, por quem estende a fé de Madre Igreja. Aí do céu os montes não defendem, de corrupção os corpos no combate, que mortos pela praia e mar se estendem, de Jerum, de Mascate e de Calaiate. Até que a força só de braço aprendem, a abaixar a cerviz onde se lhe ate. Obrigação de dar o reino iníquo, das perlas de Barem tributo rico. Que gloriosas palmas te vejo, com que vitória a fronte lhe coroa. Quando sem sombra vá de medo ou pejo, toma a ilha ilustríssima da Goa. Depois, obedecendo ao duro ensejo, a deixa a ocasião espera boa. Com que a torne a tomar que esforço e arte, vencerá a fortuna e o próprio Marte. Eis já sobre ela torna e vai rompendo, por muros, fogo, lanças e pelouros, abrindo como a espada o espesso e horrendo, esquadrão de gentios e de mouros. Irão soldados inclitos fazendo, maias que leões famélicos e touros, na luz que sempre celebrada e dina, será de egípcia Santa Catarina. Nem tu menos fugir poderás deste, posto que rica e posto que assentada, lá no grêmio de Aurora onde nasceste, opulenta malaca nomeada. As setas venenosas que fizeste, os crises com que já te vejo armada, malaios namorados, já os valentes, todos farás ao luso obedientes.
Maestanças cantara esta sirena, em louvor do ilustríssimo Albuquerque, mas alembrou-lhe a ira que o condena, posto que a fama sua o mundo cerque. O grande capitão que o fado ordena, que com trabalhos glória eterna merque, mais há de ser um brando companheiro para os seus que juiz cruel e inteiro. Mas em tempo que fomes e asperezas, doenças, brechas e trovões ardentes, a sazão e o lugar fazem cruezas nos soldados e tudo obedientes. Parece de selváticas brutezas, de peitos inumanos e insolentes, dar extremo suplício pela culpa que a fraca humanidade e amor desculpa. Não será a culpa abominoso incesto, nem violento estupro em virgem pura, nem menos adultério desonesto, mas cua escrava vil, lasciva e escura. Se o peito, ou decioso ou de modesto, ou de usado a crueza fera e dura, que os seus a ir insana não refreia, põe na fama alva noda negra e feia. Viu Alexandre Apeles, namorado da sua Campaspe, e deu-lhe alegremente, não sendo seu soldado experimentado, nem vendo-se num cerco duro e urgente. Sentiu Ciro que andava já abraçado, a raspas de Panteia em fogo ardente, que ele tomara em guarda e prometia que nenhum mau desejo o venceria. Mas, vendo o ilustre persa que vencido, fora de amor que enfim não tem defesa, levemente o perdoa e foi servido, dele num caso grande em recompensa. Per força, de Judita foi marido, o férreo Balduíno, mas dispensa Carlos, pai dela, posto em causas grandes, que viva o povoador seja de Frandes. Mas, prosseguindo a ninfa o longo canto, de Soares cantava que as bandeiras faria tremular e puro espanto pelas roças arábicas ribeiras. Medina abominável teme tanto quanto Meca e Jidá, com as derradeiras praias de Abácia, Bárbara se teme do mal de que o empório Zeila geme. A nobre ilha também de Taprobana, já pelo nome antigo tão famosa, quanto agora soberba e soberana pela cortiça cálida cheirosa. De lá dará tributo à lusitana bandeira, quando excelsa e gloriosa, vencendo se erguerá na torre erguida, em Columbo dos próprios tão temida. Também se queira, as ondas eritreias dividindo, abrir a novo caminho, para ti grande império, que te arreias de seres de Candace e Sabá ninho. Massuá, com cisternas de água cheias, verá e o porto Arquico, ali vizinho, e fará descobrir remotas ilhas que dão ao mundo novas maravilhas. Virá depois Menezes, cujo ferro, mais na África que cá terá provado, castigará de ormos soberba e erro, com lhe fazer tributo dar dobrado. Também tu, Gama, em pego do desterro, em que estás e serás ainda tornado, cos títulos de conde e de honras nobres, virás mandar a terra que descobres. Mas aquela fatal necessidade, de quem ninguém se exima dos humanos, ilustrado com a régia dignidade, te tirará do mundo e seus enganos. Outro Menezes logo, cuja idade é maior na prudência que nos anos, governará e fará o ditoso Henrique, que perpétua memória dele fica. Não vencerá somente os malabres, destruindo Panane com colete, cometendo as bombardas que, nos ares, se vingam só do peito que as comete. Mas com virtudes certo singulares, vence os inimigos d'alma todos sete, de cobiça triunfa a incontinência, que em tal idade é suma de excelência. Mas depois que as estrelas o chamarem, sucederás o forte Mascarenhas, e se injustos o mando te tomarem, prometo-te que fama eterna tenhas. Pero até os inimigos confessarem teu valor alto, o fado quer que venhas,
a mandar mais de palmas coroado, que de fortuna justa acompanhado. No reino de Bintão, que tantos danos terá a Malaca muito tempo feitos, num só dia as injúrias de 1000 anos vingarás com o valor de ilustres peitos. Trabalhos e perigos inumanos, abrolhos férreos 1000 passos estreitos, tranqueiras, baluartes, lanças, setas, tudo fico que rompas e sometas. Mas na Índia, cobiça e ambição, que claramente põe aberto o rosto, contra Deus e justiça te farão. Vitupério nenhum, mas só desgosto. Quem faz injúria, vil e sem razão, com forças e poder em que está posto, não vence que a vitória verdadeira é saber ter justiça nua e inteira. Mas, contudo, não nego que Sampaio será no esforço ilustre e assinalado, mostrando-se no mar um fero raio que de inimigos 1000 verá colhado. Em Bacanor fará cruel ensaio, no Malabar, para que, amedrontado, depois a ser vencido dele venha, cutiá-la, com quanta armada tenha. E não menos de Dio a fera frota, que Shaul temerá, de grande e usada, fará com a vista só perdida e rota, por Heitor da Silveira e destroçada. Por Heitor português, de quem se nota que na costa cambaica sempre armada, será aos gozarantes tanto dano, quanto já foi aos grecos o troiano. A Sampaio feroz sucederá Cunha, que longo tempo tem o leme, deixá-le as torres altas erguerá, enquanto Dio ilustre dele treme. O forte Bassaim se lhe dará, não sem sangue, porém que nele geme, Melique, porque a força só de espada a tranqueira soberba vê tomada. Traz este vem Noronha, cujo auspício de Dio os rumes feros afugenta. Dio, que o peito é bélico exercício, de Antônio da Silveira bem sustenta. Fará em Noronha a morte usado ofício, quando um teu ramo, ó gamá, se experimenta, no governo do império cujo zelo, com medo o roxo mar fará amarelo. Das mãos do teu Estevão vem tomar as rédeas que já será ilustrado, no Brasil, convencer e castigar o pirata francês ao mar usado. Depois, capitão mor do Índico mar, o muro de Damon, soberbo e armado, escala aí primeiro entre a porta aberta, que fogo e flechas 1000 terão coberta. A este o reino combaico soberbíssimo, fortaleza dará na rica Dio, porque contra o mogor poderosíssimo lhe ajude a defender o senhorio. Depois irá com peito esforçadíssimo a tolher que não passe o rei gentio. De Caleco, que assim com quantos veio, o fará retirar de sangue cheio. Destruirá a cidade de Rapelim, pondo o seu rei com muitos em fugida, e depois, junto ao cabo Comorim, uma façanha faz esclarecida. A frota principal do Samorim, que destruir o mundo não duvida, vencerá com o furor do ferro e fogo, em si verá Biadala o Márcio jogo. Tendo assim limpa a Índia dos inimigos, virá depois com o sceptro a governá-la, sem que ache resistência nem perigos, que todos tremem dele e nenhum fala. Se quis provar os ásperos castigos, Baticalá que vira já Biadala, de sangue e corpos mortos ficou cheia, e de fogo e trovões desfeita e feia. Este será Martinho, que de Marto não me tem com as obras derivado, tanto em armas ilustre em toda parte, quanto em conselho sábio e bem cuidado. Suceder-lhe-á ali Castro, que o estandarte português terá sempre levantado,
conforme sucessor ao sucedido que ergue Dio, outro o defende erguido. Persas ferozes, abaces e rumes, que trazido de Roma o nome têm, vários de gestos, vários de costumes, que 1000 nações ao cerco feras vêm. Farão dos céus ao mundo vaos queixumes, porque uns poucos a terra lhe detêm. Em sangue português juram descridos de banhar os bigodes retorcidos. Basiliscos medonhos e leões, trabucos feros, minas encobertas, sustenta mascarenhas cos barões, que tão ledos as mortes têm por certas. Até que, nas maiores opressões, Castro Libertador, fazendo ofertas das vidas de seus filhos, quer que fiquem com fama eterna e a Deus se sacrifiquem. Fernando, deles, ramo de alta planta, onde o violento fogo, como ruído, em pedaços os muros no ar levanta, será ali arrebatado e ao céu subido. Álvaro, quando o inverno o mundo espanta e tem o caminho úmido, impedido, abrindo-o, vence as ondas e os perigos, os ventos e depois os inimigos. Eis vem depois o pai que as ondas corta, com o restante da gente lusitana, e com força e saber que mais importa, batalha de felice e soberana. Uns, paredes subindo, escusam porta. Outros abrem na ferra a escadra insana. Feitos farão tão dinos de memória que não caibam em verso ao larga história. Este, depois em campo se apresenta, vencedor forte e intrepido. Ao possante rei de Cambaia e a vista lhe amedrenta de fera multidão quadrupedante. Não menos suas terras mal sustenta o hidalcão do braço triunfante, que castigando vai da bull na costa, nem lhe escapou ponda, no serão posta. Estes e outros barões por várias partes, dinos de fama e maravilha, fazendo-se na terra bravos martes, virão lograr os gostos desta ilha, varrendo triunfantes estandartes pelas ondas que corta a aguda quilha. E acharão estas ninfas e estas mesas, que glórias e honras são de arduas empresas. Assim cantava a ninfa, e as outras todas com sonoroso aplauso vozes davam, com que festejam as alegres bodas, que com tanto prazer se celebravam. Por mais que da fortuna andem as rodas, no consona voz todas soavam, não vos hão de faltar gente famosa, honra, valor e fama gloriosa. Depois que a corporal necessidade se satisfez do mantimento nobre, e na harmonia e doce suavidade viramos altos feitos que descobre Tétis, de graça ornada e gravidade, verá com mais alta glória dobre as festas deste alegre e claro dia, pero o felice gama assim dizia. Faz temer-se, barão, a sapiência suprema, de que os olhos corporais veres o que não pode a vã ciência dos errados e míseros mortais. Siga-me firme e forte, com prudência, por este monte espesso tu cosmais. Assim lhe disse o guia por um mato árduo, difícil, duro, a humano trato. Não anda muito que no erguido cume se acharam, onde um campo se esmaltava de esmeraldas, rubis, tais que presume a vista que divino chão pisava. Aqui globo veio no ar que o lume claríssimo por ele penetrava, de modo que o seu centro está evidente, como a sua superfície claramente. Qual a matéria seja não se enxerga, mas enxerga-se bem que está composto de vários orbes, que a divina verga compôs, e um centro a todos sotoimposto, volvendo, ora se abaixa, agora se erga. Nunca se erga ou se abaixa, e o mesmo rosto por toda a parte tem, e em toda a parte começa e acaba, enfim, por divina arte. Uniforme, perfeito, em si sustido, qual enfim o arquétipo que o criou. Vendo o gama este globo, comovido de espanto e de desejo ali ficou. Diz-te a deusa: o transunto, reduzido em pequeno volume, aqui te dou do mundo aos olhos teus, para que vejas por onde vas e irás, e o que desejas. Vês aqui a grande máquina do mundo, etérea e elemental, que fabricada assim foi do saber, alto e profundo, que em sem princípio e meta limitada. Quem cerca em derredor este rotundo globo e sua superfície tão limada é Deus. Mas o que é Deus? Ninguém o entende. Que é tanto o engenho humano não se estende. Este orbe que primeiro vai cercando os outros mais pequenos que em si tem, que está com luz tão clara irradiando, que a vista cega e a mente vil também. Empírio se nomea, onde logrando puras almas estão daquele bem tamanho,
que ele só se entende e alcança de quem não há no mundo semelhança. Aqui só verdadeiros gloriosos divos estão, porque eu, Saturno e Jano, Júpiter e Juno, fomos fabulosos, fingidos de mortal e cego engano. Só para fazer versos deleitosos servimos. E se mais o trato humano nos pode dar, é só que o nome nosso nestas estrelas pôs o engano vosso. E também porque a santa providência que em Júpiter aqui se representa, por espíritos mil que têm imprudência, governa o mundo tudo que sustenta. Ensina a profética ciência em muitos dos exemplos que apresenta. Os que são bons, guiando favorecem, os maus enquanto podem, nos empecem. Quer logo aqui a pintura que varia, agora deleitando, ora ensinando, dar-lhe nomes que a antiga poesia a seus deuses já dera fabulando. Que os anjos de celeste companhia, deuses o sacro verso está chamando, nem nega que esse nome preeminente também aos maus se dá, mas falsamente. Enfim que o sumo Deus que por segundas causas obra no mundo, tudo manda, e tornando a contar-te das profundas obras de mão divina veneranda, debaixo deste círculo onde as mundas almas divinas gozam, que não anda, outro corre, tão leve e tão ligeiro, que não se enxerga, é o móvel primeiro. Com este rapto e grande movimento, vão todos os que dentro têm no seio, por obra deste o sol, andando, atento, o dia e noite faz, concurso alheio. Debaixo deste leve anda outro lento, tão lento e sojugado a duro freio, que enquanto febo de luz nunca escasso, 200 cursos faz, dá ele um passo. Olha este outro debaixo de que esmaltado de corpos lisos anda e radiantes, que também nele tem curso ordenando e nos seus axes correm cintilantes. Bem vês como se veste e faz ornado, com largo cinto de ouro que estelantes animais 12 traz afigurados, aposentos de febo limitados. Olha por outras partes a pintura, que as estrelas pujantes vão-se fazendo. Olha que reta, atenta à sinosura, Andromeda e seu pai e o dragão rendo. Vede Cassiopeia a formosura e do Oriente o gesto turbulento. Olha o cisne morrendo que suspira, a lebre e os cães, a nau e a doce lira. Debaixo deste grande firmamento, vês o céu do Saturno, Deus antigo. Júpiter logo faz o movimento, e Marte abaixo, belico inimigo. O claro óleo do céu, no quarto assento, e Vênus, que os amores traz consigo. Mercúrio, de eloquência soberana, com 3 rostos, debaixo vai Diana. Em todos estes orbes, diferente curso verás, nuns grave e noutros leve. Ora fogem do centro longamente, ora da terra está um caminho breve. Bem como quis o Padre Omnipotente, que o fogo fez e o ar, o vento e neve, os quais verás que jazem mais adentro e têm como ar a terra por seu centro. Neste centro, pousada dos humanos, que não somente ousados se contentam de sofrerem da terra firme os danos, mas ainda o mar instável experimentam. Verás as várias partes que os insanos mares dividem, onde se aposentam várias nações que mandam vários reis, vários costumes seus e várias leis. Vês Europa cristã, mais alta e clara que as outras em polícia e fortaleza. Vês África, dos bens do mundo avara, inculta e toda cheia de bruteza. Co cabo que até aqui se vos negara, que assentou para o austro a natureza. Olha essa terra toda que se habita, dessa gente sem lei, quase infinita. Vê do Benomotapa o grande império, de selvática gente negra e nua, onde Gonzalo morte e vitupério padecerá pola fé santa sua. Nasce por este incognito hemisfério o metal por que mais a gente sua. Vê que do lago donde se derrama o Nilo, também vindo esta clama. Olha as casas dos negros, como estão sem portas, confiados em seus ninhos, na justiça real e defensão e na fidelidade dos vizinhos. Olha deles a bruta multidão, qual bando espesso e negro de estroninhos, combaterá em Sofalá a fortaleza, que defenderá Nhaia com destreza. Olha lá as lagoas donde o Nilo nasce,
que não souberam os antigos. Vê-lo rega, gerando o crocodilo, os povos abacis de Cristo amigos. Olha como sem muros, novo estilo, se defendem melhor dos inimigos. Vê Meroe, que ilha foi da antiga fama, que ora dos naturais Nobá se chama. Nesta remota terra filho teu, nas armas contra os turcos será claro. Há de ser Dom Cristóvão o nome seu, mas contra o fim fatal não há reparo. Vê cá a costa do mar, onde te deu uma linda hospício gasalioso e caro. O rapto rio nota que o romance da terra chama Obi, entre em Quilmance. O cabo vê já aromata chamado, e agora guarda-fu dos moradores, onde começa a boca do afamado Mar Roxo, que do fundo toma as cores. Este como limite está lançado, que divide Ásia de África, e as melhores povoações que a parte África tem uma sua ação, Árquico e Saquém. Vês o extremo Suez, que antigamente dizem que foi dos heróis a cidade, outros dizem que Arsinoe, e ao presente tem das frotas do Egito a potestade. Olha as águas nas quais abriu patente, estrada ao grau Moisés na antiga idade. A Ásia começou aqui, que se apresenta em terras grandes, em reinos opulenta. Olha a monte Sinai, que se enobrece, sepulcro de Santa Catarina. Olha Toro e Gida, que lhe falece, água das fontes, doce e cristalina. Olha as portas do estreito, que fenece no reino da seca Adém, que confina como a serra da Arzira, pedra viva, onde chuva dos céus se não deriva. Olha as rábias três, que tanta terra tomam todas da gente vaga e baça, donde vêm os cavalos para a guerra, ligueiros e ferozes de alta raça. Olha a costa que corre, até que cerra outro estreito da Pérsia, e faz a traça o cabo que no nome se apelida da cidade fartaque ali sabida. Olha Dofar, insigne porque manda o mais cheiroso incenso para as aras, mas atenta, já cá destroutra banda de Rosalgate e praias sempre avaras, começa o reino Hormuz, que todo se anda pelas ribeiras que ainda serão claras, quando as galas do turco e fera armada virem de Castelbranco nua a espada. Olha o cabo Assaboro, que chamado agora é Moçandão, dos navegantes. Por aqui entra o lago que é fechado de Arábia e Pérsia as terras abundantes. Atenta a ilha Bahrein, que o fundo ornado tem das suas pérolas ricas e imitantes a cor da aurora, e vê na água salgada ter o Tigris e Eufrates a entrada. Olha da grande Pérsia o império nobre, sempre posto no campo e nos cavalos, que se injuria de usar fundido cobre e de não ter das armas sempre os calos. Mas vê a ilha Jarum, como descobre o que fazem do tempo os intervalos, que da cidade Armusa, que ali esteve, ela o nome depois e a glória teve. Aqui de Dom Filipe de Menezes se mostrará a virtude, em armas clara, quando, com muito poucos portugueses, os muitos parzeões vencerá de Lara. Virão provar os golpes e reveses de Dom Pedro de Sousa, que provará já seu braço em Ampasa, que deixada terá por terra a força só da espada. Mas deixemos o estreito e o conhecido, cabo de Jascué, dito já Carpela, com todo o seu terreno mal querido da natura e dos dons usados dela. Carmanha teve já por apelido, mas vês o formoso Indo, que daquela altura nasce, junto ao qual também, doutra altura, correndo a gangue vem. Olha a terra de Ulcinde, fertilíssima, e de jaquete e íntima enseada, do mar e enchente subida, gradíssima, e a vazante que foga apressurada. A terra de Cambaia vê, riquíssima, onde do mar o seio faz entrada. Cidades outras 1000 que vou passando, e vós outros aqui se estão guardando. Vês corre a costa celebre indiana, para o sul, até o cabo Comori,
já chamado Cori, que Taprobana, que ora é Ceilão, de fronte tem de si. Por este mar a gente lusitana, que com armas virá depois de ti, terá vitórias, terás e cidade, nas quais hão de viver muitas idades. As províncias que entre e o outro rio, vês, com várias nações, são infinitas. Reino mahometa, outro gentio, a quem tem o demônio leis escritas. Olha que de Narsinga, o Senhório, tem as relíquias santas e benditas, do corpo de Tomé, barão sagrado, que a Jesus Cristo teve a mão no lado. Aqui a cidade foi que se chamava Meliapor, formosa, grande e rica. Os ídolos antigos adorava, como ainda agora faz a gente ínica. Longe do mar naquele tempo estava, quando a fé que no mundo se publica, Tomé vinha pregando e já passara, províncias 1000 do mundo que ensinara. Chegado aqui, pregando e junto dando, a doentes saúde, a mortos vida. Acaso traz dia o mar, vagando, lenho de grandeza desmedida. Deseja o rei que andava edificando, fazer dele madeira, e não duvida, poder tirá-lo à terra, com possantes forças de homens de engonhas de alifantes. Era tão grande o peso do madeiro que só para abalar-se nada basta. Mas o núncio de Cristo verdadeiro menos trabalho em tal negócio gasta. Até o cordão que traz por derradeiro no tronco e facilmente o leva e arrasta para onde faça o sumptuoso templo que ficasse aos futuros, por exemplo. Sabia bem que se com fé formada mandara monte surdo que se mova, que obedecerá logo à voz sagrada, que assim lhe ensinou Cristo, e ele o prova. A gente ficou disto alvoroçada. Os brahmanes o têm por coisa nova, vendo os milagres, vendo a santidade, há um medo de perder a autoridade. São estes sacerdotes dos gentios em que mais penetrado tinha inveja. Buscam maneiras mil, buscam desvios, com o que Tomé não se ouça ou morto seja. O principal, que ao peito traz os fios, um caso horrendo faz, que o mundo veja, que inimiga não há, tão dura e fera como a virtude falsa da sincera. Um filho próprio mata e logo o acusa de homicídio Tomé, que era inocente. Dá falsas testemunhas, como se usa, condenaram-no à morte brevemente. O santo, que não vê melhor escusa que apelar para o Padre Omnipotente, quer, diante do Rei dos Senhores, que se faça um milagre dos maiores. O corpo morto manda ser trazido, que ressuscite e seja perguntado quem foi seu matador, e será crido por testemunho ou seu mais aprovado. Virão todos o moço vivo, erguido, em nome de Jesus crucificado. Dá graças a Tomé, que lhe deu vida, e descobre a seu pai ser homicida. Este milagre fez tamanho espanto, que o rei se banha logo na água santa, e muitos após ele. Um beija o manto, outro louvor de Deus de Tomé canta. Os brahmanes se encheram de ódio tanto, com seu veneno os morde em inveja tanta, que, persuadindo a isso o povo rudo, determinam matá-lo, enfim de tudo. Um dia que pregando ao povo estava, fingiram entre a gente um arruído, que Cristo neste tempo lhe ordenava que, padecendo, fosse a céu subido. A multidão das pedras que voava no santo dá, já tudo oferecido, um dos maus, por fartar-se mais depressa, com crua lança o peito lhe atravessa.
Choraram-te, Tomé, o Gange e o Indo. Chorou-te toda a terra que pisaste. Mas te choram as almas que vestindo saíam de santa fé que lhe ensinaste. Mas os anjos do céu, cantando e rindo, te recebem na glória que ganhaste. Pedimos-te que a Deus ajuda peças com que os teus lusitanos favoreças. E vós outros, que os nomes usurpais dos mandados de Deus, como Tomé, dizei: se sois mandados, como estais, sem irdes a pregar a fé santa fé, olhai, que sois sal e vos danais na pátria, onde profeta ninguém é, com que salgarão em nossos dias, infiéis deixo, tantas heresias. Mas passo esta matéria perigosa e tornemos a costa debochada. Já com esta cidade tão famosa, se faz curva com a gangética enseada. Corre Narcinga, rica e poderosa, corre Orrixa, de roupas abastada. No fundo da enseada, o ilustre rio Ganges, vem o salgado senhorio. Ganges, no qual os seus habitadores morrem banhados, tendo por certeza que, ainda que sejam grandes pecadores, esta água santa os leva e dá pureza. Vecatigão, cidade das melhores, de Bengala província que se preza de abundante. Mas olha que está posta pera a austro, daqui virada a costa. Olha o reino Arracão, olha o assento de Pegu, que já monstros povoaram, monstros filhos de feio ajuntamento de uma mulher e um cão, que só se acharam. Aqui soante arame no instrumento da geração costumam, o que usaram por mania da rainha que, inventando tal uso, deitou fora o error nefando. Olha-te vai cidade, onde começa de Sião largo império tão comprido, de Nassari queda que é só a cabeça das que pimenta ali tem produzido. Mais avante fareis que se conheça Malaca por empório enobrecido, onde toda a província do Mar Grande suas mercadorias ricas mande. Dizem que desta terra com as possantes ondas o mar, entrando, dividiu a nobre ilha Sumatra, que já dantes, juntas ambas, a gente antiga viu. Teressuneso foi dita, e das prestantes veias de ouro que a terra produziu, áurea por epíteto, que lhe juntaram alguns que fosse Ofir imaginaram. Mas, na ponta da terra, Singapura verás, onde o caminho a se estreita, daqui tornando a costa a sinuosura, se encurva e pera a aurora se endireita. Vespam, Patane, reinos e a langura de Sião, que estes e outros mais sujeita. Olha o rio Menão, que se derrama do grande lago que Chaimai se chama. Vês neste grão terreno os diferentes nomes de 1000 nações nunca sabidas. Os laós, em terra em número potentes, avás, bramás, por serras tão compridas, vê nos remotos montes outras gentes, que gaúchos se chamam, de selvagens vidas. Humana carne comem, mas a sua pintam com ferro ardente, usança crua. Vês, passa por Camboja, Mekong Rio, que capitão das águas se interpreta. Tantas recebe de ouro, são no estio, que alaga os campos largos e inquieta.
tem as enchentes quais o Nilo frio, a gente dele crê, como indiscreta, que pena e glória têm, depois de morte, os brutos animais de toda a sorte. Este receberá, plácido e brando, no seu regaço os cantos que molhados vêm do naufrágio triste e miserando, dos procelosos baixos escapados, das fomes, dos perigos grandes, quando será o injusto mando executado naquele cuja lira sonorosa será mais afamada que ditosa. Vês, corre a costa que Champá se chama, cuja mata é do pau cheiroso ornada. Vês que o Xixinha está, de escura fama, e de aí não vê a incógnita enseada, aqui o soberbo império que se afama, com terras e riqueza não cuidada, da China corre, e ocupa o senhorio desde o trópico ardente ao cinto frio. Olha o muro e edifício nunca crido, que entre um império e outro se edifica, certíssimo sinal e conhecido da potência real, soberba e rica. Estes, o rei que tem, não foi nascido príncipe, nem dos pais aos filhos fica, mas elegem aquele que é famoso por cavaleiro, sábio e virtuoso. Ainda outra muita terra se te esconde, até que venha o tempo de mostrar-se. Mas não deixes no mar as ilhas onde a natureza quis mais afamar-se. Esta, meia escondida, que responde de longe à China, donde vem buscar-se é Japão, onde nasce a prata fina, que ilustrada será com a lei divina. Olha cá pelos mares do Oriente, as infinitas ilhas espalhadas, vetidor e ternate com fervente cume, que lança as flamas ondeadas. As árvores verás do cravo ardente com o sangue português ainda comparadas. Aqui as áureas aves, que não descem nunca à terra e são mortas, aparecem. Olha de banda as ilhas que se esmaltam da vária cor que pinta o roxo fruto, as aves variadas que ali saltam, da verde nós tomando o seu tributo. Olha também Bornéu, onde não faltam lágrimas no licor coalhado e enxuto das árvores, que cânfora é chamado, com que da ilha o nome é celebrado. Ali também Timor, que o lenho manda sândalo, salutífero e cheiroso. Olha a sunda tão larga que uma banda esconde para o sul dificultoso. A gente do sertão, que as terras anda, um rio diz que tem miraculoso, que por onde ele só, sem outro vai, converte em pedra o pau que nele cai. Vê naquela que o tempo tornou ilha, que também flamas trêmulas vapora, a fonte que óleo mana e a maravilha do cheiroso licor que o tronco chora. Cheiroso, mais que quanto estila a filha de Cíniras na Arábia onde ela mora. E vê que, tendo quanto as outras têm, branda seda e fino ouro dá também. Olha em Ceilão que o monte se levanta, tanto que as nuvens passa ou a vista engana. Os naturais o têm por cousa santa, pela pedra onde está a pegada humana. Nas ilhas de Maldiva nasce a pranta, no profundo das águas soberana, cujo pomo contra o veneno urgente é tido por antídoto excelente. Verás de fronte estar do roxo estreito Sucuturá, Coamaro aloé famosa. Outras ilhas no mar, também sujeito a vós, na costa de África arenosa, onde sai do cheiro mais perfeito a massa ao mundo
oculta e preciosa. De São Lourenço vê a ilha afamada, que Madagascar é de alguns chamada. Eis aqui as novas partes do Oriente que vós outros agora ao mundo dais, abrindo a porta ao vasto mar patente que conta um forte peito navegais. Mas é também razão que, no ponente de um lusitano um feito ainda vejais, que de seu rei mostrando-se agravado, caminho há de fazer nunca cuidado. Vedes a grande terra que contínua vai de Calisto ao seu contrário polo, que soberba a fará a luzente mina do metal que a cor tem do louro Apolo. Castela, vossa amiga, será digna de lançar-lhe o colar ao rudo colo. Várias províncias têm de várias gentes em ritos e costumes diferentes. Mas cá onde mais se alarga, ali tereis parte também com o pau vermelho nota. De Santa Cruz o nome lhe poreis. Descobri-la-á a primeira vossa frota. Ao longo desta costa que tereis, irá buscando a parte mais remota o Magalhães, no feito, com verdade, português, porém não na lealdade. Desde que passar a via mais que meia que ao Antártico Polo vai da linha. De uma estatura quase giganteia, homens verá, da terra ali vizinha. E mais avante, o estreito que se arreia, com o nome dele agora, o qual caminha para outro mar e terra que fica onde com suas frias asas o austro a esconde. Até aqui, portugueses, concedido vos é saberdes os futuros feitos que, pelo mar que já deixais sabido, virão fazer barões de fortes peitos. Agora, pois que tendes aprendido trabalhos que vos façam ser aceitos, às eternas esposas e formosas que coroas vos tecem gloriosas. Podei-vos embarcar, que tendes vento e mar tranquilo para a pátria amada. E assim lhe disse. E logo, movimento, fazem da ilha alegre e namorada. Levam refresco e nobre mantimento, levam a companhia desejada das ninfas, que hão de ter eternamente, por mais tempo que o sol o mundo aquente. Assim, foram cortando o mar sereno, com vento sempre manso e nunca irado, até que houveram vista do terreno em que nasceram, sempre desejado. Entraram pela foz do Tejo ameno e à sua pátria e rei temido e amado o prémio e glória dão porque mandou e com títulos novos se ilustrou. Não mais, musa, não mais, que a lira tenho destemperada e a voz enrouquecida, e não do canto, mas de ver que venho cantar a gente surda e endurecida. O favor com que mais se acende o engenho não no dá a pátria, não, que está metida no gosto da cobiça e na rudeza, de uma austera apagada e vil tristeza. E não sei por que influxo de destino não tem um ledo orgulho e geral gosto, que os ânimos levanta de contínuo a ter pera trabalhos ledo o rosto. Por isso vós, ó rei, que por divino conselho estais no régio solo posto, olhai que sois, e vede as outras gentes, senhor só de vós, vassalos excelentes. Olhai que ledes vão por várias vias, quais rompentes leões e bravos touros, dando os corpos a fomes e vigias, a ferro, a fogo, a setas e pelouros, a quentes regiões, a plagas frias, a golpes de idolatras e de mouros, a perigos incógnitos do mundo, a naufrágios, a peixes ao profundo. Por vos servir a tudo aparelhados, de vós tão longe, sempre obedientes, a quaisquer vossos ásperos mandados, sem dar resposta, prontos e contentes. Só com saber que são de vós olhados, demónios infernais, negros e ardentes, cometerão convosco, e não duvido que vencedor vos façam, não vencido. Favorecei-os logo e alegrai-os com a presença e leda humanidade de rigorosas leis. Desaliviai-os
que assim se abra o caminho à santidade. Os mais experimentados, levantai-os. Se com a experiência têm bondade, para vosso conselho, pois que sabem o como, o quando e onde as coisas cabem. Todos favorecei em seus ofícios, segundo têm das vidas o talento. Tenham religiosos exercícios de rogarem por vosso regimento com jejuns, disciplina, pelos vícios comuns. Toda a ambição terão por vento, que o bom religioso verdadeiro glória vã não pretende nem dinheiro. Os cavaleiros tendem muita estima, pois com seu sangue intrépido e fervente estendem não somente a lei de cima, mas ainda vosso império preeminente. Pois aqueles que a tão remoto clima vos vão servir com passo diligente, 2 inimigos vencem, uns os vivos, e o que é mais, os trabalhos excessivos. Fazei, Senhor, que nunca os admirados alemães, galos, ítalos e ingleses possam dizer que são peramandados mais que peramandar os portugueses. Tomai conselho só de experimentados, que viram largos anos, largos meses, que posto que em cientes muito cabe, mais em particular o esperto sabe. De Formião, filósofo elegante, vereis como Aníbal escarnecia quando das artes bélicas, diante dele, com larga voz tratava e lia. A disciplina militar prestante não se aprende, senhor, na fantasia, sonhando, imaginando ou estudando, senão vendo, tratando e pelejando. Mas eu que falo, humilde, baixo e rudo, de voz não conhecido nem sonhado, da boca dos pequenos sei, contudo, que o louvor sai às vezes acabado. Nem me falta na vida honesto estudo, com longa experiência misturado, nem engenho que aqui vereis presente coisas que juntas se acham raramente. Para servir-vos, braço às armas feito. Para cantar-vos, mente às musas dada. Só me falece ser a vós aceito, de quem virtude deve ser prezada. Se me isto o céu concede, e o vosso peito digna empresa tomar de ser cantada, como a persaga mente vaticina, olhando a vossa inclinação divina, ou fazendo que, mais que a de Medusa, a vista vossa tema ao monte Atlante, ou rompendo nos campos de Ampelusa os muros de Marrocos e Trudante, a minha, já estimada e leda musa, fico que em todo o mundo de vós cante, de sorte que Alexandre em vós se veja, sem a dita de Aquiles ter inveja. Então, resta-me se calhar agradecer no final, chegamos ao fim, 10 cantos, 8.816 versos, 1.102 estâncias depois, 53 pessoas diferentes depois, 10 horas depois, acho que foi isto, chegámos ao fim. Obrigado a todos os que estão aqui na sala, os que participaram, representantes das missões diplomáticas, principalmente estudantes da Universidade de Varsóvia, mas não só, professores da Universidade de Varsóvia, mas não só, amigos, colegas que chegaram aqui, portugueses, polacos, que vieram connosco, brasileiros, é verdade, angolanos também, que vieram aqui celebrar connosco os 450 anos da primeira edição dos Lusíadas. Obrigado a todos, mas se calhar também obrigado ao Luís de Camões, porque se há coisa que eu acho que continua a ser inegável é a força e a beleza desta obra monumental de língua portuguesa que ele nos deixou, que eu acho que vamos continuar a celebrar durante muitos anos ainda. Obrigado a todos, é o fim da emissão. Obrigado.